Fala aí, pessoal. Vou mostrar pra você como que dá pra potencializar o som do celular. Que alguns assim tem, a maioria dos celulares tem a saída atrás aqui, né? Saída falante, que não é na frente. Então o som fica meio baixo. Então para potencializar o que a gente usa um copo. Fica bem bacana, quer ver? Ó? Vou mostrar aqui. E aqui tá aqui no Spotify, né? Deixa uma musiquinha aqui. Olha o volume que ele tá. Deixa eu só aumentar mais um pouquinho aqui. Ó, tá no máximo já. Olha como que fica aqui agora, ó. Tira de novo. Olha. O som dispersa, certo? Vou colocar de novo lá. Não liga pra cor do copo não, que é o copo da minha filha, mas dá pra ouvir tranquilo, beleza? Até mais. Fique com Deus.